E cada vez que ele vem aqui, ele trabalha 1 hora, é capaz que ele vai cumprir. Aliás, eu agora tenho que esperar a força de luz vir lá fazer um negócio lá no... Ó, tá vendo? Ó, ó. Coisa que ele vem acabar. Viu? Aí, ó. Tá vendo como que você tá falando coisa que você não sabe? Já tá, o serviço já tá pronto. Agora depende da força e luz, da CPFL. Aí. É, tá vendo como que você tá falando coisa que você não sabe, rapazinho? Então, tá vendo? De ver com ele. Ah, oh, rapaz. Sobrar um exagero, você pega, você faz isso. Eu vou te explicar. Você falou como é que é? Fala pro companheiro. Vamos aqui. Vamos fazer assim. Vamos fazer, companheiro. Eu não tenho esse dinheiro para te pagar. Então nós vamos fazer em 2 pagamentos, ou 3 que seja. Vou fazer em 24 vezes, ele falou que faz. Então você tá... Ele falou isso? Então cinco, isso. 5 mil por mês, 24 vezes, 5 mil por mês. Ele falou que dá para parcelar no cartão. E se você tiver... Ele falou assim, ó, como você é neto do Voanésio, que é um pagador bom, eu faço até em 36 vezes. De R$1.000. Cara, decepção. Deixa eu ficar quieto, ou me lembrou demais. É mesmo. Você abre teus olhos, procura de chamar ele aí, consertar alguma coisa aí, pra saber quanto que é que vai ficar isso aí. Mesmo.